Thank you.
agradecemos e te louvamos, ó Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Pode aplaudir a Jesus, os obreiros e obreiras podem tomar o nome dessas pessoas para a glória do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Eu gostaria de retornar o som para o estúdio, por favor. Glória a Deus, aleluia. Quantos mais pode dar um glória a Deus nesta tarde? Aleluia!